aí, sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta do Dwarf Fortress aqui no canal do Aka. Galera, eu vou pedir pra você descer, deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aqui pra vocês. Tem muita coisa do Dwarf Fortress e eu pretendo trazer algumas outras séries aqui pra vocês também, tá, galera? Galera, é o seguinte, no último episódio, nós terminamos nossa masmorra e nós estamos sofrendo siege agora. Vamos lá, coisas que eu quero fazer, urgentemente. Vamos apertar T aqui rapidinho, vamos em Justice. Eu quero interrogar esses caras, tá? Dessas condutas de desordem aqui, do principalmente do Lucas Nunes, tá bom? Então a gente vai interrogar ele pra tentar descobrir se ele é culpado ou não. Porque só descobrindo que ele é culpado ou não, daí a gente pode condenar ele e de fato prender ele, tá, galera? Eu não me lembro se dá pra prender a criança. Eu não me lembro se isso é uma coisa aqui dentro do jogo. A gente vai tentar fazer isso. Outra coisa que eu fiz, galera. Eu já vim aqui na Internal Bridge, tá vendo? E já mandei dar pull the lever aqui o mais rápido possível. E por último, uma coisa que eu não tinha feito também. Aqui no Burrow eu já coloquei todo mundo, tá vendo? Todo mundo aqui. E aqui não tá por quê? E tem 85 no outro. What the hell? Como em um pode ter 95 no outro pode ter... What the hell? Como tem 11 atribuídos se eu tirei todo mundo? What the hell? Algo de errado não está correto aqui, galera. É, definitivamente tem alguma coisa mentindo aqui pra mim. Tem alguma interface, alguma coisa que eu não tô entendendo. Mas o fato é, eu quero ativar esse burrow aqui. Eu vou colocar defensive. Burrow. Hiding. Na verdade, eu vou colocar hiding burrow. Hiding burrow. Certo? Certo. Ok. O problema é o seguinte, deixa eu ver uma coisa. Bom. Eu quero ver onde esse burrow vai. Por exemplo, ele não vai aqui, tá vendo? A gente quer repintar isso aqui. E quer adicionar isso aqui. Certo? Eu tenho que repintar isso aqui, que faz tempo que a gente não faz... Não mexe com esse burrow aqui, galera. Aqui tá pintado, pintado. Pintado. Vamos ver aqui. Aqui tá correto? Tá correto. Aqui a gente não precisa, de fato. Aqui... Tá, aqui também não precisa, em teoria. Vou colocar só nos lugares que são de insumo importante. Por exemplo, aqui. Na dungeon. Dungeon é importante, certo? Então é. Let's go. Beleza, accept. Porque eu criei novos lugares, né, galera, depois que eu fiz esse burrow. Então tem alguns lugares que a gente não acabou não pintando aqui. Aqui tá tudo. Ué. Ah, tudo bem, porque é de cá agora. Deixa eu ver se tem mais algum lugar aqui que a gente tenha que pintar pra deixar a galera vir. Eu acho que não. Isso aqui vai até embaixo, a gente tá procurando por magma, ainda não achamos magma. Mas tá tranquilo ainda, por enquanto. Chegamos até aqui, né? Tivemos que pintar aqui pra... porque nós descobrimos a outra cavern layer. E basicamente isso, e não tem mais nada, certo? Cara, a gente já vê até a elevação 120 aqui e nada. Ok. Ok, ok. Beleza, então só falta fechar isso aqui e eu estarei feliz, certo? Acho que é exatamente isso, galera. Vamos pausar. Ah, importante, importante, importante. Outra parada que eu fiz aqui, galera. Eu criei uma rota, eu editei a rota da torre aqui, ó. Essa rota da torre agora, ela pega aqui em cima. Ela tá errada, what the hell? Ela tá errada. Oh, crap. Deixa eu refazer ela aqui, galera. Eu não sei por que, que eu perdi a rota aqui, mas vamos refazer ela. Tá, então primeiro aqui, daí aqui. Vou mostrar pra vocês como é que faz, inclusive. Tô fazendo isso aqui, é a rota de patrulha da... do time de crossbow, certo? Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui. E beleza, certo? Beleza, então... rota da torre, esses caras estão ativos pra ficar andando pra, nesse lugar aqui, certo? Certo, vamos pausar. Eu dei uma bela olhada aqui fora
E não achei nenhum anão aqui fora, não, tá? A única coisa que eu achei, vou até mostrar pra vocês, foi esse Goblin aqui, ó. Que tá nos visitando. Que é um Monster Hunter. A única coisa que eu achei lá fora. Se aparecer anão lá fora, eu vou do... What the hell? Véi do céu! Que esses caras estão fazendo? Deixa eu olhar uma parada. Isso aqui tá correto. Por que que vocês estão aí, velho? Vocês não têm acesso a isso aí. Para com isso aí. Vai pra dentro todo mundo. Acabando. Aí o cara pula aqui e mata todo mundo. Eu não sei por quê. Deixa eu olhar. Eles estão parados ali ainda. Eu queria muito que esses caras viessem pra dentro. Vem o anão, idiota. Estúpido. Cadê ele? Cadê o anão? Ah, tá aqui. Vai pra dentro. Thank you. Okay. E agora a gente fecha a internal bridge. Pull the lever, o mais rápido possível. Ok. Ah, vai ficar gato lá fora? Vai, cara. Mas gato é isso aí. Pronto. Júlio César tá fazendo zoeira. Ih, o Lucas Nunes tá brigando com o cadáver. Deixa eu ver onde foi. Ih! Isso aqui é meio perigoso quando essas brigas começam a acontecer dessa forma, galera, porque simplesmente o cadáver, inclusive, tá bem machucado. Ele perdeu a capacidade de ficar em pé. Lucas Nunes, ele tá furioso. Ele tá sem health problem. Isso aqui é perigoso porque, cara, eu vou ter que mandar o Lucas Nunes embora, pra ser muito sincero. Ele continua batendo o cadáver? Eles continuam brigando, velho. Não, agora o Dio tá brigando com o Júlio César. Não é isso? É, o Dio, que inclusive tá sem health problem, tá brigando com o Júlio César, que tá putaço. Tá, isso, os dentes caindo no chão. Isso aqui pode virar uma briga generalizada, sabe, galera? Então tem que tomar muito cuidado com isso. Cadê? Aqui. Velho, você ainda tá brigando? Não, ele tá socializando agora, certo? É, ele tá socializando, ele parou de brigar. Tá, eu provavelmente vou ter que mandar esse cara embora. Provavelmente vou ter que mandar esse cara embora. Ah, interrogou aqui, mas por enquanto ainda não tá resolvido. Faz o schedule disso aqui. Faz o schedule disso aqui, certo? Pronto, ok. Então tem uma galera acusando, mas ainda não tem prova suficiente pra eu conseguir prender ele. Outra parada que eu quero fazer, que é uma parada que eu tinha me esquecido, galera, é o seguinte, vamos vir aqui, ó. Nós temos alguns animais perdidos por aí. A gente quer colocar esses animais aqui. Vou colocar aqui rapidinho. Eu já vi eles andando por aqui. Aqui é uma lhama. Ó, outra lhama. Mais uma alpaca. Uma vaca. Tem vários animais aqui, ó, que pastoreio que não estão aqui pastoreando. Isso aqui é um pato. Vou colocar o pato aqui, não. E é só isso? Eu acho que é só isso. É, eu acho que é só isso. Exato. O resto tá de boa. Mas esses animais eu quero que sejam trazidos pra cá. Velho, o cara tá brigando ainda. A artéria abriu? What the hell? Velho, você continua brigando? Ele tá sem health problem. Será que ele tá brigando com essa galera aqui? Não me parece. Elf, não. Tem que tomar muito cuidado com isso aqui. Porque pra começar uma treta gigantesca aqui e o forte implodir, é daqui pra lá. Por isso que geralmente você não quer que esses caras fiquem extremamente chateados. Porque quando eles começam a soltar aquele tantrum, é porque a coisa tá feia, galera. Cadê meus amiguinhos? Tá, isso aqui, provavelmente se eu abrir a minha trap zone, Velho, de novo? Tá brigando com a vaca agora. What the hell?
E a vaca tá furiosa, inclusive. Ele tá brigando com a vaca, ele tá chutando a vaca ali. Tá putaço com a vaca. Vai entender, né, velho? E fora que a criança, ela não leva. Não, assim. Nada acontece, né? O cara é infinito. Ó, sem health problem, só tá health. Ela fica imortal. Toma muito cuidado com isso aqui. A chance de dar merda é bem grande. Mas tudo bem, né? Já tá fazendo o que pode fazer. Daqui a pouco a gente manda ele embora. Ok. De novo? Acho que já parou, né? Acho que já parou. Começou a dar merda. O cadáver morreu por causa da briga que ele teve com coisa. Com certeza. Eu tenho absoluta certeza que foi isso. Tá? Ele morreu por causa disso. Por causa da briga que ele teve com o Lucas Nunes. Eu acho que não vai estar contando como kill pro Lucas Nunes, mas com certeza foi isso, galera. Isso é bem ruim, tá? Isso é bem ruim. Isso aqui é bem ruim, ó. Isso aqui é bem ruim ter acontecido. Pra que a galera carregue ele e tal. É. Quem tá carregando ele? O Júlio César tá indo enterrar ele. Tem outra criança brigando? Você agora tá brigando? Também tá puto. Véi do céu. Manter as crianças inteiras aqui tá complicado. O forte vai acabar explodindo por causa disso. Ainda não tá resolvido. Faz o scheduling. Ainda não tá resolvido. Faz o scheduling. Ainda não tá resolvido. Faz o scheduling. Véi do céu. Júlio César também tá ali no meio. Tem várias testemunhas aqui, tá vendo? Quando tem testemunha fica um pouco mais fácil. É, de fato, não tem nenhum caso resolvido, não. Tá, faz as interrogações aí que precisa. Eu não consigo mudar aqui, deveria ter. Não consegui. Ah, okay. Eventualmente a gente vai descobrir. Véi, de novo? Tá brigando com quem agora? Não é possível. É, ele tá tentando brigar com alguém. Brigou com o gato e agora foi se limpar. Basicamente isso que ele fez. Brigou com o gato aqui. Outra criança que a gente vai ter que mandar embora, provavelmente. Tá vendo? Tá de olho nele. Ah. O capitão da guarda, né? O cara da justiça ali, o Dungeon Master, chamou ele pra conversar com ele. O gato morreu. Foi se limpar, se limpou. E agora tá indo brincar com alguma coisa. Okay. Esse caso aqui ainda não tá resolvido. Não tá resolvido. Pera. Aqui, ó. Esse cara aqui, ele confessou, tá vendo? Tá vendo? Confessed. Então eu posso dar convict. Perfeito. Aqui também confessou. Posso dar convict. Aqui também confessou. Posso dar convict. Aqui, ó. Também. Tá vendo? Aqui ainda não confessou nada. Porque ainda. Oh, crap. Ele também ainda não foi interrogado. Aqui a vítima já. Aqui o acusado já confessou. Ó. Dá convict. E aqui também, ó. Tá vendo? Então também dá convict, pronto. Okay. Legal, então provavelmente esse anão aqui daqui a pouco, em teoria, ele vai ser preso. Em teoria. Tá. Tá indo guardar alguma coisa no stockpile. Em teoria alguém deveria, de alguma forma... Eu consigo favoritar esses anões? Não, né? Seria maravilhoso se a gente conseguisse ter uma lista de favoritos. E daí eu não teria que procurar ele de novo. Tá, ele guardou alguma coisa aqui.
estocando aparentemente uma pedra, porque tá bem pesado. O pior que não. Você tá estocando. Era um estátua, ok. E agora foi bebendo. Ok. Whatever. Daqui a pouco ele vai ser levado pra justiça. Deixa eu ver como é que estão os bichos aqui que estavam me atacando. Aqueles ainda estão por aqui. Como é que tá fazendo zoeira aí no mundo? Tá aqui, tá vendo? Matando o gato, inclusive. Deixa eu ver esses caras aqui, como é que tá? Vocês estão atirando neles? Não? Não. Okay. Não, não atirou no, nos bichos aqui embaixo. Aqui em cima não tem ninguém. Vamos ver aqui embaixo. Os caras estão aqui, velho. Os caras estão tentando pular ali, tá vendo? Tá. Deixa eu pegar vocês. Deixa eu dar uma... Quero que vocês venham aqui, simplesmente. Na verdade... Aqui. Porque a galera tá ali embaixo. Então daqui, em teoria, vocês deveriam conseguir atirar neles. Vocês estão sem bolts. Véi do céu, vocês estão sem bolts. É, provavelmente eles já atiraram tudo que eles poderiam atirar. Basicamente isso mesmo. Ok, whatever. Vai pegar mais bolts, vai. Ficar aí olhando não vai adiantar. Você precisa de bolts. Tá real. Tem bolts aqui, ó. Pega aqui. Vetzel, what the hell? Eles estão sem shields. Poderia, na real, ser qualquer tipo de shield, né? Whatever. Na real, eu vou fazer alguns bucklers. Steel buckler. Não quero fazer aqui. Eu tenho uma forja, galera. Essa forja aqui, ó. Que é onde o mate trabalha, tá vendo? Essa é a minha forja de forjar armaduras. Vamos aqui. Steel bucket. Bucket ou buckler? É buckler. Buckler. Sempre confundo as duas palavras. Okay. Agora sim. Porque daí o mate vai fazer. E o mate, ele tem muita habilidade em forjar armadura. Quer ver? Deveria estar por aqui. Vamos. Aqui, ó. Talented Armor Smith. É o nosso melhor cara pra fazer isso. Então, vamos usar ele. Assim, se você não for pegar... Bagulho X, vocês não vão conseguir acertar esses caras. Tá? A dica aí. O que você tá fazendo? É estressado, aparentemente. Foi pegar provisões, finalmente, né? Desceu aqui, pegou alguma coisa ali. A gente pegou vinho. Veio nesse lugar aqui, vai saber. Ah, resolveu rezar e agora vai dormir. Tá bom. Tem ninguém aqui, tá vendo, velho? No quartel. Eu só precisava que eles atacassem, né? Mas... Tá bom, ok. Whatever, né? A gente tá fazendo devagarzinho aqui e vai dar certo. Eu poderia simplesmente abrir isso aqui. São poucos bichos. Eu poderia simplesmente abrir aqui, ó. Que provavelmente esses caras iriam cair nas traps e isso já seria o suficiente. Mas eu realmente gostaria que meus arqueiros dessem conta desses caras, galera. Ah, tem uma ideia. Tem uma ideia. Vou criar um burrow provisório aqui. Vou criar esse burrow provisório. Isso aqui vai ser Archer Position. Olha só, galera. Saca só. Vou deixar dessa forma, vou deixar ele ativo. Beleza. E daí, eu vou clicar nesse cara e vou mandar eles defender um burrow. E eu vou colocar aqui, ó, Archer Position, tá vendo? Pronto, ok. Agora sim. Agora vocês vão ver os arqueiros grudados aqui nas fortificações e talvez atirando. Ah, se eles tivessem trazido uns bagulho, né? Véi do céu, qual que é o problema? Vai entender. Tipo, tá aqui. Deixa eu ver o que tá rolando, galera, um segundo. Cara, eu vou mudar aqui rapidinho, eu vou colocar Letter Armor.
E vou voltar pra Rangers aqui, rapidinho. Eu acho que isso aqui vai fazer eles pegarem os uniformes corretos. Vamos ver. Pegar mais bolts e tal. Vamos ver se vai rolar. Esse cara aqui aparentemente não. Você. Também não trouxe bolts. E aí, tá com quiver, mas tá sem bolts. What the hell? Por que esses caras não pegam bolts? Os bolts estão aqui, inclusive. Vamos ver se... O que rolou? Nada, né? Vamos ver se esse trouxe. Também não trouxe. Interessante. O que você tá fazendo aqui? Do Arvin Child. É o North Martins, ele é de boa. É, tá todo mundo sem bolt. Véi do céu. Equipamentos. É, em teoria... Em teoria eles deveriam estar pegando o bagulho, mas não estão. Dead equipment, vamos ver. Veio com bolt? Não. Os bichos estão aqui, vocês não têm bolt. What the hell? Tá, pera aí. Equipment. Sai uniform, eu quero colocar no uniform. Pronto. Ok. Agora tá todo mundo sem uniform, certo? Beleza. Agora eu vou clicar aqui, vou clicar aqui, vou colocar sign uniform, vou colocar rangers. E agora sim, vamos ver. Teoria pra eles pegarem as coisas. E quem sabe agora pegar bolts, certo? Mais um Stray Cat morreu. O Minkot foi reeleito. E eu quero entender porque que essa galera não está pegando bolts. Tá, né? Quero ver se mais alguém vai subir aqui sem bolts. Ou se vai ser só esse cara aqui. Quem é você? Você é o Inod. Deixa eu dar uma olhada aqui numa coisa, Inod. O Inod tá aqui, ok. Deixa eu vir aqui nos equipamentos. É, aqui consta que ele já pegou, né? Quando tá amarelinho assim, porque ele já pegou alguma coisa desse tipo. Legal. Consta como se ele já tivesse pegado os bolts. Deixa eu ver a galera. Nope. Nope. Tá. Pera aí. Vamos criar um novo esquadrão. Quem que era o líder daqui? É o Hal. Hal Finkod. Eu quero deixar isso aqui vago. Deixa eu tentar resolver isso aqui, galera, um segundo. Aqui, galera, eu criei outro esquadrão aqui, The Shad Daggers, tá vendo? E basicamente eu equipei eles com o mesmo uniforme, certo? Vamos ver se vai funcionar, não sei. Vamos ver, galera. Ver se assim eles vão querer pegar os equipamentos. Acho que eles foram pegar, acho que eles foram. Eles foram pegar o que tem que pegar agora, certo? Al, come on. Defender Arch Position, mas você pode pegar seu equipamento. Let's go, você consegue fazer isso. Equip. Em teoria ele tá com o equipamento correto. Vem, cadê? O que você tá fazendo, criança? Ó, chegou alguém aqui, o Stub. Sem bolts. Tá, eles estão pegando equipamento ainda. Acompanhar o Lunt aqui, tá pegando equipamento. Acho que ele pegou agora. Pegou bolts, definitivamente pegou. Ok. Então é isso. Tem esse bagulho, né? Quando esse bug dos bolts acontece, vou chamar de bug dos bolts, você pode simplesmente trocar eles de esquadrão e costuma funcionar. O que o Thiago Luiz tá fazendo aqui, velho? Para que as crianças não estejam brigando mais, né? Deixa eu olhar lá na... Cara, eu acho que aquele cara não foi preso. Vou ser muito sincero.
machucaram o Minkot? What the hell? Pior que ele tá bem machucado, diga-se de passagem. Ó, alguém confessou aqui. Então já prende o Júlio César. Aqui a gente não tem testemunhas. Aí fica mais complicado ainda, né? Chains in metal case, mas a gente já tem, né? 10 de 8. Eu não tenho guarda, tá? A gente vai colocar guardas. Acho que eu esqueci mesmo de colocar os guardas. Esse cara aqui foi... Tem pena nele, ok? Tem uma galera fazendo zoeira aqui agora. Tá. Será que é por causa dos guardas? Tá faltando guardas? Deixa eu ver, galera. Então, cadê? Dungeon Master tá aqui. Militia Captain. Ué, cadê? Um segundo, pessoal. Ah, galera, eu tava procurando aqui, ó. Tá aqui, ó. O Humberer. Tá vendo? Eu tenho que colocar alguém aqui como Humberer. Quem vai ser, hein? Quem pode ser o Humberer? O Tesk? Vou colocar alguém legal aqui. Fish Killer. Ah, o Fish Killer é uma boa. Lembra? Ele que foi um dos que matou os peixes lá embaixo, os homens peixes. Acho que seria da hora. Vamos colocar Fish Killer. Fish Killer é o meu Humberer. Tá certo? Ele não requer nada, tá de boa. O que você quer? Proibiu de vender braceletes, ok? A gente não tá vendendo braceletes. Eu acho que isso aqui agora, galera, vai ser o suficiente pra gente. Deixa eu ver o que, que o Fish Killer tá fazendo. Deixa eu achar ele aqui um segundo. Vamos ver se ele vai executar alguma ordem aqui, né? Ele tava guardando alguma coisa, acabou de ser colocado. Véi, isso é uma briga. Ah, what? Eye of the Night? What? What, what, what? Ah, não, tudo bem. São os bolts. Ufa. São os bolts. Agora eles estão atirando bolts, né? Como o esperado. Certo? Maravilhoso. Ok. Agora sim. Agora as coisas estão acontecendo da maneira que a gente gostaria, pessoal. Deixa eu achar o Fish Killer aqui de novo. Tá aqui. Eu quero ver se ele vai ir prender alguém ou alguma coisa desse tipo. Foi comer alguma coisa, ok? Ninguém é de ferro. Ele tá com certa dificuldade de andar, né? O cara não consegue ficar em pé, velho. Tá, então talvez o Fish Killer não seja o melhor. Ele se arrasta. É, eu vou trocar o Humber. Infelizmente isso não dá. Desculpa, Fish Killer, não rola. Galera, eu tô pensando aqui. Eu tô achando que eu vou colocar o Cadol. Só que antes eu quero ver se o Cadol não tá meio estressadão. Deixa eu achar ele aqui. Eu acho que não vai rolar. Ele tá super estressado. Por que eu ia colocar ele? Porque ele é um ex... um ex-guarda, entendeu? Ele é um... Ele fez parte do esquadrão militar daqui. Então seria legal colocar ele. Mas na real acho que não rola não. Eu poderia colocar o da Costa também. Porque o da Costa tá bem felizão, tá vendo? Yep, vamos colocar o da Costa. Acho que é uma boa. Por que que eu tô sem capitão da guarda? What the hell? Deixa eu fazer isso aqui, só um segundo, pessoal. Ok, pessoal, vamos acompanhar nosso Humberer aqui, tá? Esse cara aqui é o nosso Humberer agora. Vamos ver o que ele vai fazer, se ele vai cumprir alguma coisa. Vou escutar a música, ok? Parece justo. Vou socializar, ok? A galera tá brigando com os caras lá fora, ok, ok. E aí? Depois de socializar, o que você vai fazer? Deixa a galera continuar trocando bolts ali com os coisas, porque eu acho que isso aqui vai treinar bem eles. Esse cara aqui, aparentemente, ele só quer socializar mesmo e boa. Tem essa de cumprir qualquer coisa. Cantando poesia e tal. Deve ter alguém recitando alguma coisa aqui. Find mil. Essas tranqueiras já foram. É, o cara gosta, velho. Socializando mais um pouco. Realmente gostam da taverna aqui, né? Velho, alguma coisa aconteceu com o Júlio César. Eu deveria ter olhado o quê? Simplesmente cliquei com o botão direito.
Deixa eu só ter certeza. Não tem ninguém aqui fora. Aparentemente não. Esse cara tá bem machucado. Esse cara tá bem machucado. Deixa eu ver. Estão metendo tiro aqui pra baixo, pra cima. Ótimo pra eles treinarem. Deixa eles treinando aí. Não dá nada. Eles nem estão usando os melhores bolts. Usando bolts ali de madeira ou coisa desse tipo, quer ver? Você tá sem bolt. Você tá usando bolt de madeira. Ah, tem uns Cooper aqui, tem bronze e tal. Tem alguns bolts decentes. Esse cara aqui embaixo, você não tá machucado. Aparentemente alguém aqui já morreu. Você tá machucado. Tá levando tiro. Correu. Será que ele foi embora? Exatamente isso, galera. Vem embora. Vem embora. Agora tem um cara aqui. No vice blacksmith. Da hora. What the hell? Não acho que esse cara aqui seja um bom cara, certo? Tá, deixa eu organizar isso aqui. Em teoria daqui dá pra gente ver ele, certo? Certo. Deixa... Vamos pintar aqui. Vamos tirar... Eu gostaria de tirar de. Repintar. Por que eu não consigo tirar aqui? Um segundo, pessoal. Tá, não consigo porque eu tenho que clicar aqui. Pronto, agora sim. Agora sim, eles vão mover lá pra cima e vão atirando naquele lá de baixo, certo? Cadê o cara? Não tinha um cara aqui, what the hell? E mais um Trantum de novo. Filho da mãe. Provavelmente vai fazer algum tipo de zoeira aí. Não tinha um cara aqui, velho? Ele sumiu, what the hell? E pintar... Tira daqui. E pinta aqui. Certo? Certo, ok. Certo. Let's go. Lá pra baixo. Onde você tá lutando? What the hell? Como se tivesse alguma criatura aqui, mas não tem. Não entendi, não. Tá, aquele cara ali a gente não vai conseguir fazer nada. Ah, vocês já mataram a criatura da noite. Foi isso que aconteceu. Acho que é exatamente isso. Com alguns tiros eles conseguiram... derrubar o bicho aqui. Acho que foi isso, galera. I don't know. Tá ótimo. Tá ótimo. Deixa eu olhar aqui rapidinho na dungeon. Não tem ninguém preso. E aí? Aqui eu tenho alguém pra ver. Então dá. Também. Perfeito. Ah, tenho dois agora pra cumprir os bagulhex. Eles estão sem casa por enquanto. Infelizmente não dá pra fazer nada. Cara, que são os condenados, tá certo, galera? Por enquanto não tem nada que a gente consiga fazer ali. Tudo certo. E estou pensando seriamente. Na real, vamos fazer isso.
Eu quero me libertar aqui de uma vez por todas. Vamos aqui na Trap Zone. O The Lever, o mais rápido possível, ok. E daí nós vamos ficar de olho. Deixa eu fazer um outro bagulho X. Cancela as ordens e vão pra rota da torre. Perfeito. Deixa eu ficar de olho no que esse cara vai fazer. Tá falando que o Marcus War for Long tá brigando até agora, what the hell. Toma um tiro. Eu acho que ele vai descer pela Trap Zone agora. E vai cair numa caixa. Certo? Acho que vai ser isso. Eu perdi dois anões, what the hell. Não, larga os gatos, velho. Os gatos também tem que passar na frente do cara agora, né? Vamos lá, meu querido. A gente vai ter que olhar o Júlio César de pertinho. Ok, pronto. Okay. Siege terminada com sucesso. Vamos lá. 7. Eternal Bridge. Main Bridge. Vamos libertar a galera. Vamos aqui. Vamos, ok. Agora a gente vem no Burrow. Nós vamos desativar o Hidden Burrow. E nós vamos vir aqui. E nós vamos colocar. Primeiramente, tirar esses bagulhex aqui. E colocar o restante desse esquadrão lá: o Stub, Olon e Inod. Vamos lá. Deixa eu achar aqui rapidão, galera. Ok, galera, eu tive que refazer os squads aqui. Por quê? Porque eu cliquei errado, obviamente, e desfiz meus squads sem querer. Mas agora tá tudo correto. Acabei de regular tudo aqui, demorou bastante tempo. Tudo bem. What? Ah, o Júlio César tá fazendo zoeira. Será que eu vou ter que mandar o Júlio César embora, velho? Ele tá putaço. Eu provavelmente vou ter que mandar o Júlio César embora. O que é uma pena, tá? Porque o Júlio César é Master Weaponsmith, tá vendo? Mas eu provavelmente vou ter que expulsar ele. Senão vai dar merda. Quer saber? Eu vou expulsar ele. Tchau. Você... Estou ordenando que você saia. Tum-tum-tum, tá vendo? O cara foi reportar um crime. Júlio César fez zoeira, com certeza. Tá. Deixa eu ver aqui. Justice. Oh, crap. Eu vou fazer isso agora? Qual que é o da justiça mesmo? É J, né? Tá certo. Aqui já confessou. Eu condeno o cara. Aqui também confessou. Condena. Aqui ainda não confessou. Faz o schedule disso aqui. Aqui ele ainda não confessou. Faz o schedule disso aqui. Ok. Mas não sei se vai dar bom, não. É, mandei ele embora, galera. Porque, sinceramente, não dá mais. Se bem que, aparentemente, ele vai ter que pagar pelo crime ainda. O capitão da guarda tá trazendo ele aqui, ó. Olha só. Trouxe ele aqui pra baixo. Bateu um papo com o cara. Ele foi beber alguma coisa. E já não faz mais parte do nosso forte, tá? Importante dizer isso. Pegou alguma coisa ali pra beber. Foi guardar algum item. Pera, tem alguma coisa errada. Mandei ele ir embora. Dá spell. Pronto. E agora ele foi embora. Tá fazendo muita zoeira, galera. Não dá. Sorry, Júlio César. Você era um belo weaponsmith, mas... realmente não rolou. Pronto. Ok. É? Thieves? Onde? Não tô vendo, não. Talvez eu devesse fechar as pontes. Talvez.
talvez. Vamos fazer isso, galera. Main bridge, pull the lever. E trap zone, pull the lever. Tomara que ninguém resolva sair lá pra fora. Ó, blimbardo. Beleza, fechou aqui. E fechei da trap zone lá embaixo também, então tá ótimo, né? Galera tá treinando. Bardo nos visitando. Ok. E ok. Bom. Ah, falta criança, né, galera? Deixa eu ver o que tá rolando aqui. Esse cara aqui também tá puto, o Kadol, ó. Triste. Mais um aqui. O Hal também não tá felizão, não. Capitão da guarda e tal. Realmente não tá feliz. Tem que ver por quê. Hal, o que que tá rolando? Você tá com a família. Você tem família? Não, você não tem família. Ah, eu mandei o Júlio César embora. Tá bom. Era um amigo. Ok, ok. Gotcha. Deixa eu ver aqui a criança, galera. Rapidão. Tutu. Raul tá puto. Bruno Carvalho também não tá dos mais felizes. Pera, what? Cadê a criança? O senhor que tá criando problemas. Parou, aparentemente. Eu acho que esse cara aqui era a antiga criança que dava problema, né? Só que ele mudou de nick, vai saber por quê. Eu acho que era. Era o Lucas Nunes que estava dando problema? Eu confesso que eu não me lembro quem era. Confesso que eu não me lembro quem era. Mas ok. A galera tá treinando aí. Os arqueiros aparentemente não estão treinando. A galera tá plantando aqui. E é isso, né? Bom. Aparentemente as coisas estão em ordem, né? Eu acho que a gente já pode encerrar, galera. Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio, a gente continua aqui nossa busca por Magma, tá bom? Mais prazer ter vocês comigo. Aquele abraço lá, que até mais. Tchau, tchau.